E rogo a Deus que não permita que nada a não ser a morte nos separe. Portanto, uma vez mais eu me comprometo a minha palavra a minha honra e o meu amor. Amém. Você pode aplaudir o Senhor? Permaneça ainda em pé. Agora a nossa irmã Palma. Diga eu. Palma. Celebro com você. Borda de ouro. Prometo-lhe. Ajudar. E pedir a Deus. E cumprir. As promessas. Que fiz. Há 50 anos atrás. Ser fiel. Uma esposa fiel. Até a morte. Portanto, eu comprometo a minha palavra. O meu amor. Para você. Deus. Meu esposo. Amém. Dê uma salva de palmas para Jesus. Podem sentar.
Abençoando as alianças, por favor, pastor. Eu quero pedir a todos que se coloquem de pé um instante e junto comigo, queridos, estendesse sua mão para cá, amém, nesse momento de grande alegria, de testemunho, de graça, amém. Oremos ao Senhor, grandioso Deus e eterno Pai, nós te louvamos na beleza da tua santidade. E agradecemos ao Pai por essa grande oportunidade de poder testemunhar, Senhor, tudo isso que está sendo ministrado aos nossos corações aqui essa noite, pelo testemunho de vida, Senhor, deste casal tão abençoado. Ó Deus, eles iniciaram a vida deles a dois, ó Deus, debaixo de um princípio muito forte, um princípio, Pai, fundamentado na palavra, na vontade de Deus, aonde, Senhor, o Senhor os abençoou. O Senhor cercou, o Senhor, Pai, acrescentou na vida deles filhos, netos, bisnetos. O Senhor acrescentou na vida deles o Teu cuidado, meu Pai.
Então, em nome do Senhor Jesus, assim como o Senhor abençoou a aliança deles, o amor deles, a unidade deles, ó Deus, lá no começo, continua fazendo, Senhor, da mesma forma, Senhor, hoje. Ó Senhor, que esse momento seja a marca inesquecível, Senhor, que venha, Deus, permear, venha acompanhar a vida, Senhor, de todos nós que estamos aqui essa noite. E em nome do Senhor Jesus, o Senhor continue trabalhando, Pai, através da vida, Senhor, deste casal. Em nome do Senhor Jesus, reafirmamos aqui juntamente com eles a bênção, Senhor, derramada, ó Deus, sobre essas alianças que representou lá no início e representa agora mais do que nunca, ó Deus, um princípio de unidade, Senhor, inabalável, fundamentado na Tua Palavra, Senhor. Continua, Senhor, a caminhada com os Teus filhos, continua guiando, orientando e falando, Pai, através do testemunho deles, em nome do Senhor Jesus. Nós unimos aqui a nossa fé, a fé dos Teus filhos. Continua, meu Pai, operando com poder e graça, por meio dessas alianças, na unidade dos Teus filhos, em nome do Senhor Jesus. Nós abençoamos, para a honra e glória do Teu santo nome, esse par de alianças, mais uma vez. Amém e amém. Graças a Deus. Aplauda o Senhor, querido. Amém, pastor. Muito obrigado. Nós temos aqui um momento lindo que o nosso irmão Joaquim irá colocar a aliança dentro da nossa irmã. Segura aí. E o Senhor vai colocando e vai falar comigo. Eu vou falar as palavras aqui e só repito. Querida esposa. Querida esposa. Com esta aliança. Com esta aliança. Reafirmo. Reafirmo. As promessas que lhe fiz. As promessas que lhe fiz. Que ela seja de símbolo. Que ela seja de símbolo. Símbolo. De pureza. De pureza. De perpetuidade. De perpetuidade. De nossas promessas. De nossas promessas. De fidelidade. De fidelidade. Um para com o outro. Um para com o outro. E representa. E representa. O nosso amor. O nosso amor. Podeis colocar isso. Agora a nossa irmã, repita comigo. Querido esposo, querido esposo, com esta aliança, com esta aliança, eu declaro, eu declaro meu amor, meu amor, a minha constância, constância e a minha honra, a minha honra dos seus esforços e da sua fidelidade, fidelidade a Deus, a Deus e a mim como esposo, a mim como esposo e a nossa família, e a nossa família. Reafirmo, reafirmo as minhas promessas, as minhas promessas que ele fez, ele fez, e a minha fidelidade, e a minha fidelidade, e o meu amor, e o meu amor. Eu deixo para colocar aliança. Amém. Pode abraçar, dá um beijo a todos. Amém. Podem sentar.
alegria que agradeço a Deus por esta oportunidade, por nós ter chegado até aqui vivos e com saúde. Fizemos essa festinha para comemorar nosso casamento. Era para ser 26 de junho, mas por causa da pandemia, pois quando casamos não houve festa, porque não tínhamos condições. Ganhei só um presente da madrinha de casamento. Cachorrinho de plástico. Cachorrinho de plástico. E eu precisava de tudo. Mas o grande presente foi de Jesus, que nos abençoou. Graças a Deus, aqui faltou duas pessoas importantes, que são meus pais, já falecidos. Agradeço por todos que vieram participar da nossa festa abençoada. 50 anos de casados, velhos e cansados, mas por Deus abençoados. Entre flores e espinhos, mas com Deus no nosso caminho. Que Ele não deixe faltar o amor e o carinho. Boa noite a todos. Desejo que todos sejam bem-vindos. Pai, mãe, vocês são exemplos de simplicidade, humildade, honestidade e tudo de bom que puderam nos ensinar até hoje. Vocês são admiráveis, é impressionante tanta determinação e força de vontade que vocês demonstram a cada dia. Tantas lutas, muito trabalho, preocupações com todos da família, sempre dando um jeitinho de amparar todos nós quando precisamos de alguma coisa e até quando não precisamos. E Deus tem cuidado de vocês, tem retribuído tudo de bom que vocês fazem pela nossa família. Pai, mãe, vocês são muito importantes, especiais na minha vida. Tudo que eu puder fazer por vocês, eu farei com a ajuda de Deus. Contem sempre comigo que eu estarei à disposição, pois tudo que eu fizer para vocês nunca será suficiente para retribuir tudo que vocês já fizeram por mim. Muito obrigada por tudo. Peço a Deus que o amor, a amizade, a compreensão e a paciência estejam a cada dia nos seus corações e que vocês possam aproveitar essa idade, esse tempo, com muita saúde, paz, alegria e dedicação. Um cuidando do outro, assim como vocês estão fazendo já. Que possam, de alguma forma, desfrutar de tudo que lutaram e conseguiram através de muito trabalho durante todos esses anos. Eu ficaria feliz de vê-los viajando, passeando, conhecendo lugares bonitos, comendo comidas diferentes, mas tudo tem seu tempo e ainda dá tempo. Quem sabe em breve o convite está de pé. Mas se essa não for vontade de vocês, tudo bem. O importante é que vocês se sintam bem aonde estiverem, seja qual for o lugar. Em nome da minha família, agradeço a todos que estão aqui presentes. Espero que lembre desta noite com carinho. Pois, se você está aqui, é porque de alguma forma ou em algum momento fez parte da história dos meus pais. Quero agradecer aos familiares da minha cunhada Lília, da Zandra, pela ajuda que nos deram. Ao pastor Giovanni e sua esposa Francinete, que vieram celebrar a cerimônia, vieram de Porto Velho. Muito obrigada. Obrigada pela presença.
Boa noite a todos. Sejam bem-vindos em nome de Jesus ao nosso lar para prestigiar uma noite tão belíssima, né? Tão maravilhosa. Quero ser breve, só dizer meus pais, nossos pais, parabéns. É uma data especial, privilegiada, e nós como filhos só temos a agradecer a Deus por sermos filhos de um casal que nos fez homens e mulheres honrados de caráter, que nós vamos levar para toda a nossa vida, até a morte, todo o ensinamento, os valores repassados a nós desde crianças. E nós agradecemos a Deus por nos ensinar o caminho certo, o caminho do Senhor, e por ser quem vocês são. Simples, pessoas simples, mas que têm um valor imensurável. E nós agradecemos no nome de Jesus e a todos os convidados, né, que estão aqui hoje. Para nós é uma alegria. Eu tenho aqui em minhas mãos um texto que eu vou pedir para a cerimonialista ler para nós. Esse texto foi entregue a mim pela uma das convidadas da minha mãe, dos meus pais, para esta festa. E ela não pôde estar aqui hoje por motivo que ela viajou para Porto Velho a tratamento de saúde. Essa pessoa é a Francileude, né? A esposa do saudoso Chico Oliveira, e eu peço que você leia. Ela está dedicando a minha mãe e meu pai esse dia. Obrigado a todos. Queridos amigos Joaquim e Valcleide, é com imenso orgulho e alegria que não cabe em meu coração que quero agradecer o convite para participar desta linda festa, felicitar vocês pela alegria de realizar suas bodas de ouro. Parabéns! Quando paramos para pensar no verdadeiro significado do amor entre um homem e uma mulher, podemos citar o exemplo de vocês. São histórias assim que nos dão esperança e a certeza de que é possível acreditar em casamentos felizes e duradouros. É possível acreditar na família. São 50 anos de vida em conjunto, muitas lutas e também tristezas. Afinal, elas fazem parte. Mas se hoje estamos aqui, é porque o amor prevaleceu. Que venham muitos mais anos juntos, com amor, cumplicidade, companheirismo e muitas alegrias. Deus presente nas suas vidas, abençoando, protegendo e orientando a continuarem a ser um exemplo de vida amorosa e conjugal para todos os seus familiares, amigos e toda a sociedade. Sigam a caminhada, com certeza de que Deus estará sempre com vocês. Esse salmo aqui, aliás, dia 25 desse mês eu faço, se Deus quiser, 19 anos, né, de casado. E eu estava filmando ali o meu pai entrando e veio o filme do meu casamento há 19 anos atrás, né? Minha mãe me trouxe para o altar. E tem duas coisas que eu não me arrependo. De ter aceitado Jesus e de ter casado. Não sei se é o mesmo caso dos meus pais, mas se eles estão hoje aqui, é porque eles se amam. Eu acredito assim. E não é novidade para ninguém que se o meu casamento está de pé, não é mérito meu, é mérito da minha esposa. E eu dou graças a Deus por esses 19 anos. Vou aproveitar já a festa aqui. E
Mas eu, como a minha família sabe, eu não era de. Não tinha medo de casamento, né? Tinha o maior medo de casamento e com razão, né? Toda vez que dá certo. Né? E um dia eu estava muito perturbado e falei para Deus, o senhor, eu vou numa igreja por lá, não vou na minha não, vou outra por lá. Onde ninguém sabe a minha vida. Se o senhor não falar comigo, acabou. E eu vou terminar hoje mesmo. Apesar que eu estava indo cortar meu coração. E eu cheguei lá, irmãos, e eu... Aí Deus me amou, lá no finalzinho do pastor. 2001. E a pastor falou assim, e eu falei, eu tenho umas revelações aí no final, eu achava que era no final, né? Ia sair lá alguma coisa. Mas foi aqui mesmo na palavra, aqui em Salmo 128, que eu dedico a vocês, que Deus falou comigo. Porque isso que eu falei aqui já está acontecendo aqui, ó. Vocês vão ver. Diz assim, olha o que Deus falou comigo. Eu estava preocupado com o trabalho, porque eu estava doente, meu pai que estava dando uma mesada. Não é mesada assim não. Estava me dando uma ajuda mensal. Estava doente, tipo, sou doente, estou no antidepressivo. Meu pai também, né? Por isso que ele está meio triste aqui. E tem uma doença há 20 anos, é 20 anos, pois é, vem carregando, ele não trata, eu trato, né? Mas ele vai levando uma vitória aí, né? É mais difícil para ele. Então ele está fazendo um grande esforço, porque é um desejo da minha mãe. Então eu vou ler, gente, esse salmo me encorajou para me casar e até hoje eu estou aqui, essa promessa, né? Diz assim, ó, bem-aventurado. Para longe enxerga igual águia, mas para perto. Bem-aventurado todo aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos. Salmo 128. Pois comerás, olha, eu tinha medo, porque como é que vou sustentar minha esposa? Verso 2: pois comerás do trabalho das tuas mãos, feliz serás e te irá bem. Aí, opa, a bateria começou a carregar, né? Aí, a tua mulher, a mulher da parada, então, vai em frente. A tua mulher será como a videira frutífera no interior da tua casa. Os teus filhos como planta de oliveira ao redor da tua mesa. Eu digo, ah, eu estou satisfeito, mas não tem mais. Eis que assim será abençoado o homem que teme o Senhor. De Sião, o Senhor te abençoará. Verás a prosperidade de Jerusalém por todos os dias da tua vida, e verás os filhos de teus filhos e a paz sobre Israel. É isso que eu dedico para vocês todos. Paz do Senhor a todos. Felicidade, né? Que bênção, que privilégio. Muito especial, muito gratificante o sentimento, a emoção de ver meus pais aqui e toda a família, né? Meus irmãos, glorifico muito a Deus. Quero deixar para meus pais uma passagem que está no livro de Eclesiastes, capítulo 4, do 9 ao 12, diz assim: melhor é serem dois do que um, porque tem melhor paga no seu trabalho. Pois se cair, um levantará o seu companheiro. Mas ai do que estiver só, pois caindo, não haverá outro que o levante. Também se dois dormirem juntos, se aquentarão, mas só como se aquentará. Se alguém quiser prevalecer contra um, os dois lhe resistirão. E o cordão de três dobras não se quebra tão depressa. E glorifico e agradeço a Deus por esse privilégio e essa honra. E digo muito obrigado, pai, e muito obrigado, mãe, por nos dar esse presente. Amém. Boa noite a todos, a paz do Senhor. Eu também não poderia deixar, né, de
expressar nessa noite linda, maravilhosa, que Deus concedeu a todos nós, né, a minha mãe e meu pai, o que ela não pôde, não teve no casamento dela. Ela está vendo se realizar hoje aqui nessa festa linda, agradecendo a Deus por 50 anos de caminho andado, que nem já foi falado aqui, muitas coisas ruins, mas também muitas vitórias. Eu agradeço muito a Deus pelo pai que eu tenho, assim como meus irmãos já falaram, minha mãe, uma guerreira, exemplo para nós, sabe? Quando, às vezes a gente erra alguma coisa, mas a gente olha para ele, né? Nos ensinou a ter caráter, respeitar, amar, né? E ter um bom comportamento no dia a dia. Então, assim, eu louvo muito a Deus por vocês e por hoje estarmos aqui, né? Agradecendo a Deus por esses 50 anos de casamento que Deus tem dado a eles, e muitas vitórias. Quero dizer que eu lhe amo muito, pai. Te amo, mãe. Muito. Amém. Convidados que se sentirem à vontade podem participar desse momento com todos os familiares, Cadão da Paula e seu Joaquim.